Na semana passada, nós vimos dicas sobre a poda do pessegueiro. Hoje, nós vamos novamente a Arroio do Tigre para ver dicas sobre a poda da videira, com a repórter Karina Venzo Cavalheiro. Confira! A poda dos parreirais tem início agora no mês de agosto. E para aprender um pouco sobre a poda dos parreirais, nós vamos lá para a propriedade do seu Elton para conhecer um pouco mais sobre essa prática. A prática é importante para renovar a brotação, equilibrar as partes reprodutiva e vegetativa da planta e resultar em frutos de melhor qualidade. A partir do mês de agosto é o período ideal para iniciarmos a poda em parreiras. A gente observa nas plantas que estão em dormência, sem folhas neste período de inverno, que elas vão começar a aumentar o volume, o tamanho das gemas, onde vai sair a brotação nova para a próxima safra. Isso ocorre normalmente na segunda quinzena de agosto. Tá? Para realizarmos a poda, a gente utiliza os utensílios básicos como a tesoura e o serrote, sempre lembrando da desinfecção da tesoura, que é muito importante para evitar a transmissão de doenças entre as plantas que irão ser podadas. A realização da poda é muito importante porque a gente vai estar evitando uma alternância de produção de um ano para outro, possibilitando que nós tenhamos uma produção constante, né, semelhante todos os anos, evitando com que a planta alongue muito os ramos e produza madeira, o que a gente não quer. Precisamos que ela tenha uma brotação para a produção deste ano e uma brotação nova para a produção do próximo ano também. O esporão são partes da planta, galhos, com uma ou no máximo duas gemas. As varas, elas são galhos maiores, com até 5 a 6 gemas. E a variedade da planta que vai me indicar qual o tipo de poda que eu faço. Se eu faço uma poda com mais esporão ou uma poda com mais vara. Por exemplo, a Bordeaux é uma variedade muito vigorosa. Então eu posso realizar uma poda praticamente apenas deixando esporões, que ela vai responder muito bem e vai dar uma ótima produção. A Niagara Branca, por exemplo, é uma variedade que a produção tende a ser maior nas varas, então eu preciso deixar um número maior de varas para que eu tenha uma boa produção. Mas como muitas vezes a gente não sabe qual a variedade que estamos podando, a gente sempre recomenda a utilização da poda mista, que ela vai ser feita deixando uma vara e dois esporão, nessa proporção. O vigor da planta, a estrutura da planta, que vai me dizer quantas varas e quantos esporões eu devo deixar. Plantas vigorosas, fortes, eu posso aumentar o número de gemas produtoras, fazendo uma poda mais leve. Em plantas menos vigorosas, mais fracas, eu posso deixar uma quantidade um pouquinho, fazer uma poda mais forte e deixar uma quantidade menor de gema, porque a estrutura da planta não possibilita uma produção muito grande neste momento. Outro fator importante da poda é a utilização de cortes em diagonal para não ocorrer o acúmulo de água, o mais próximo possível da estrutura da planta para evitar a entrada de patógenos, de doenças, principalmente doenças fúngicas que vão estar entrando nesse corte que a gente fez. Sempre que possível, fazer a proteção desse corte com uma tinta, né, uma tinta acrílica para proteger isso, ou a utilização da calda bordaleza. Bom, pessoal, para a gente identificar a estrutura da planta, o que nós precisamos observar? Que ela seja conduzida do solo até a altura do arame, sem nenhum tipo de brotação ou ramo na estrutura do tronco. E a gente vai ter que definir duas estruturas principais, que vão ser os meus ramos, onde vai sair a brotação, tá? Então este galho aqui, ele está bem posicionado no arame, a gente define como estrutura principal que vai para a direita e o outro que vem para a esquerda. Então a minha estrutura principal é essa, eu vou tirar este galho aqui
e deixar com um esporão, tá? Aqui, se nós olhar, nós não temos varas com tamanho forte e vigoroso. Então eu vou deixar esta aqui um pouquinho maior, ela tem 4 gemas, o ideal é de 5 a 6, e as demais esporões, que a gente corta o mais próximo possível. Nesse primeiro ano, a gente vai fazer ela ficar mais curta, que a partir do momento de uma produção de uma vara nova aqui, depois eu inclino ela novamente para ela seguir com o meu cordão ou com a meu ramo principal. Então a gente vai fazer uma retirada aqui desse excesso de madeira e a partir da formação de uma nova vara aqui eu vou conduzir ela mais um pedaço no próximo ano até ela chegar próxima do ramo que vem da planta subsequente. Neste galho aqui a gente tem a formação de 2 varas. Lembrando que é uma poda mista, então nós vamos encurtar, vamos deixar uma vara e aqui embaixo esporões, tá? Fazendo a limpeza. Temos 2 ramos parecidos, qual que é o meu principal? Acredito que o melhor é o que está mais reto possível, deixar ele direcionado aqui. Então aqui nós podemos, sempre lembrando que o ideal é atar a vara num ângulo de 90 graus. Claro que dentro do possível, para não quebrar, tá? Que nessa angulação a circulação de seiva vai ser maior e nós vamos ter uma produção mais forte de uma circulação de seiva maior nesses ramos e uma produção mais efetivo. Mas esse galho, para ele poder ser atado, ele vai precisar ser maior que 5 a 6 gemas. Aí eu vou fazer o processo de cegar algumas gemas para evitar com que ele brote na ponta. E a tendência do ramo é uma brotação apical. Eu fazendo esse cegamento, tirando essas gemas, ele vai ter uma brotação nas demais todas. Para definirmos o ramo principal, a gente observa o que está melhor posicionado, retirando o outro, tá? Fazendo a retirada. Um ramo que se alongou demais, então também não é interessante, vamos deixar apenas um esporão. Então ficou mais ou menos na proporção de 3 esporões para cada vara, 5 varas, 15 esporões, esse seria o ideal de uma poda mista. A gente começou, plantava fumo, daí resolvemos daí diversificando, né? É uma coisa que eu gosto de fazer, né? Eu tenho a francesa preta, que é a principal, e daí um pouco da rosé, um pouco da branca e um pouco da bordeaux. Eu vendo a maioria das uvas, eu vendo tudo em casa, tudo aqui. Aí eu boto no Face, o pessoal vem aqui, tem mais ou menos uma freguesia, né? Daí eles vêm e buscam aqui. Daí o que sobrar depois eu faço o vinho.